Boa tarde, queridos alunos. Uma ótima sexta-feira para todos vocês. Chegou o melhor dia da semana, o dia da aula de artes. Eu sou a professora Cristiana Vieira. Nós estamos aqui para a aula dos nonos anos. Mas antes da gente começar o nosso conteúdo, nosso recadinho: se inscreve lá no canal, gente. Ativa o sininho, dá o joinha, dá o gostei, o like nas nossas aulas, para que o nosso canal possa ter cada vez mais visibilidade e que vocês possam cada vez assistir aulas melhores e estarem mais por dentro de todos os conteúdos que estão rolando aqui no Educa.pe. E atenção, estudantes de Pernambuco, baixem o Conecta aí e tenham acesso garantido ao Educa.pe e ao ambiente virtual de aprendizagem para realizar as suas atividades, tá certo? Não esqueçam! Então vamos começar a nossa aula de hoje? Hoje a gente vai continuar falando sobre a representação das texturas na produção artística visual. Só que hoje nós vamos ver um pouco dos tipos de textura e das técnicas diversas. Vamos lá? Olha só. A representação das texturas na produção visual, né? Elas trazem tipos e texturas. Então olha só. Observando através do tato ou do olhar, podemos perceber as diferenças entre as texturas, né? Coloca a imagem para mim, por favor. Então, se uma textura é dura ou macia, se ela é áspera ou sedosa, quente ou fria, lisa ou rugosa, tudo isso a gente pode perceber através do toque das mãos, do tato, ou através simplesmente do olhar, né? A textura, como a gente já viu na última aula, ela é a qualidade que as superfícies das formas possuem. E existem dois grupos de texturas, né? As texturas naturais e as artificiais. Então, vamos ver agora um pouquinho desses grupos de textura. Então, olha só. Aqui a gente tem as texturas naturais na tela. Então, quais são essas texturas naturais? A gente está vendo aí folhas, pedras, troncos e escamas, né? Escamas de peixe, pode ser escamas de serpente, né? Então, qualquer tipo, como a gente costuma dizer que a textura, ela é a pele dos objetos ou das coisas, né? Então, o que são texturas naturais? Pele dos animais, nossos cabelos, a pele humana, tudo que reveste qualquer superfície, seja ela um objeto, seja essa superfície um objeto, um animal, um ser humano ou qualquer coisa que exista no espaço, tá? Então, esses aqui são exemplos de texturas naturais. Aqui nós temos também, podemos citar casca de árvores, areia, tudo que vem da natureza são texturas naturais, né? Então, são texturas criadas pela natureza ou pelo próprio meio ambiente. Como assim pelo próprio meio ambiente? No caso da erosão que acontece no solo, quando existe muita chuva, né? Quando existe uma correnteza de água. Então, aquela textura das rachaduras que ficam no solo, ela é formada por uma ação do meio ambiente, certo? Então, vamos continuar. Aqui a gente tem um pouco das texturas artificiais, que são criadas ou transformadas pelo ser humano, que utiliza substâncias ou ferramentas para criar essas texturas. Então, como exemplo aqui, a gente tem o bordado, né, que é uma textura feita pelo ser humano através da técnica, né, de bordar. Para isso é usado objetos específicos como determinados tipos de agulha para realizar o bordado de linhas sobre um tecido. A gente tem também o trançado na imagem aí, a segunda imagem da esquerda para a direita. Vocês estão vendo aí uma foto de um trançado de palha, né? Que pode ser uma esteira, pode ser um cesto, pode ser um abanador, mas é uma imagem de um trançado de palha. Então, essa também é uma textura artificial porque é feita com as habilidades manuais do ser humano. Na terceira imagem, a gente tem aí o exemplo de rasgos. Aí eu trouxe para vocês a imagem de um pneu. Né? Então, o material é a borracha, ela é rasgada quando os pneus são fabricados, né? São produzidos esses rasgos através de máquinas para que, ao circular nas avenidas, o pneu tenha aderência com o solo. Se ele for lisinho demais, ele não tem aderência, então ele oferece risco. E aí, os rasgos, né, como são produzidos por maquinário, ele também é uma textura artificial. E nós?
Aqui na foto vocês têm um exemplo de nó em corda, né? Mas a gente pode pegar nó em barbante, nó em tiras de tecido, nós em fitas de tecido, fitas de plástico, tiras de todas as espécies. Então, qualquer tipo de nó, a partir do momento que a gente faz uma sequência de nós e que esses nós revestem alguma superfície, eles também se tratam de texturas. E aí são texturas artificiais, porque os nós são produzidos também pelas mãos humanas. Então vamos lá. As texturas, elas podem ser classificadas como texturas regulares e texturas irregulares. Então vamos acompanhar aí na imagem. As texturas regulares são aquelas que repetem formas continuamente, criando um padrão. Então na imagem aí, a imagem da esquerda, vocês estão vendo um padrão de grafismo, né? Que é um tipo de desenho muito utilizado pelos indígenas, por alguns povos originários, povos ancestrais, por exemplo, alguns povos da África, e hoje em dia utilizadas também por vários artistas, né? O grafismo, a gente já falou aqui sobre o grafismo, ele é uma representação artística das artes visuais, né? Então aqui vocês têm uma imagem de grafismo, e aí nessa imagem vocês têm uma repetição de formas geométricas, né? No caso aqui a gente está vendo uma repetição de triângulos, e essa repetição ela é continuamente por todo o desenho. Então ela cria um padrão de formas. Então essa é uma textura regular, né? Se a textura cria um padrão de forma, ela explora um tipo de forma, e essa forma vai se repetindo por toda a superfície, é uma textura regular. Se não tem nenhum tipo de padrão, é uma textura lisa, também é uma textura regular. E as texturas irregulares? Elas são aquelas que não apresentam padrão, nem homogeneidade das superfícies, podendo ser o resultado da alteração das formas. Então, aqui eu trouxe para vocês a imagem, né, de uma terra seca, toda rachada, por conta do período de seca, né? Então, aqui no interior do Nordeste, né, nas cidades que sofrem com as secas, é muito comum a gente ver esse tipo de imagem. Então, eu trouxe para vocês porque aqui eu digo para vocês que elas não apresentam padrão nem homogeneidade das superfícies e podem ser o resultado da alteração das formas. Então, originalmente, né, um chão de terra batida, vamos dizer assim, ele não é todo rachado dessa maneira. Mas o que aconteceu? Aconteceu um período de seca e essa terra, esse barro, ele rachou, modificando a sua textura e dando origem a essa outra textura, como vocês estão vendo aí na imagem. E aí, quando não é uma textura natural como essa que eu trouxe na foto, mas é uma textura que também apresenta irregularidade, ela não apresenta homogeneidade nem apresenta padrão, é uma textura irregular. Então, quando a gente vê várias formas de tamanhos diferentes, que não apresentam uma sequência, que não trazem um padrão, são texturas irregulares. Vamos continuar aqui. Além das texturas regulares e irregulares, a gente tem também as texturas simples e texturas compostas. Então, como assim? As texturas simples são aquelas que apresentam uma simplicidade na sua estrutura básica, sem alterações de forma ou de volume. Então, eu trouxe aqui a foto da esquerda para vocês. É um tecido acetinado, né? Ele está todo desarrumado aí para que na foto a gente conseguisse identificar que é um tecido. Então, é um tecido acetinado, uma superfície lisa como uma parede toda lisa com a pintura uniforme, né? Tudo isso é exemplo de textura simples. E uma textura composta? São as texturas formadas pela junção de diferentes elementos e informações táteis, né? Então, a textura composta, ela geralmente não é uma textura que você perceba apenas visualmente, você também pode percebê-la através do tato, porque ela mistura, informações táteis também. Aqui eu trouxe para vocês a foto, exemplo, uma parede, né? Eu trouxe um pedacinho de uma parede de tijolo e cimento, onde os tijolos estão aparecendo. Então, como essa parede aí?
ela não tem reboco, não tem pintura, ela não está uniforme, então ela não é mais uma textura simples. Ela passa a ser uma textura composta, né, ou textura expressiva, porque a gente consegue ver os tijolos, o material dos tijolos, a gente consegue ver as emendas com o cimento. Então, a partir do momento que existe essa mistura de materiais e que, se através do tato, a gente conseguir identificar, né, formas diferentes, essa textura ela já é considerada uma textura composta. Então, vamos lá. Olha só. Só voltando um pouquinho, os tipos de textura que a gente viu aqui, né? A gente viu as texturas naturais, as texturas artificiais, a gente viu as texturas regulares, as irregulares, e nós vimos agora as texturas simples e as texturas compostas. Então, além dos tipos de textura, existem várias técnicas que são utilizadas para criar essas texturas em várias situações, por exemplo, na decoração de ambientes, né, na produção de móveis, na produção de objetos, mas principalmente na arte. Pode deixar a imagem comigo, mas principalmente na arte. Então aqui a gente tem algumas técnicas, eu listei algumas técnicas para vocês, que a gente pode utilizar para trabalhar com as texturas. Então vamos lá. Tem a fricção sobre superfície. Eu falei dessa técnica aqui na semana passada, lembram? Que eu citei o exemplo de você colocar uma folha de uma árvore e uma folha de papel sobre ela e riscar com giz de cera, né? E aí a folha da árvore vai ficar completamente decalcada na folha de papel porque a gente fez uma fricção sobre a superfície. Então a gente transpõe o desenho da folha original, né, para a folha de papel. Isso é um exemplo da fricção sobre superfície. A gente tem também o cruzamento de linhas, que é quando no desenho os artistas eles não fazem apenas o contorno do desenho. Além do contorno, eles vão preenchendo, eles vão dando volume àquele desenho, fazendo um jogo de luz e sombra através de linhas que vão preenchendo o desenho, né, se cruzando, preenchendo o desenho e trazendo assim aquela obra uma sugestão de textura e trazendo volume. Então esse é o cruzamento de linhas. A gente também tem a impressão, que é quando uma imagem, digamos assim, a gente pode ser uma fotografia ou uma imagem criada num computador e você passa essa imagem, você imprime essa imagem através de uma máquina. Temos também o decalque, né? Que é a observação daquela superfície que você quer retratar, e aí o artista vai fazendo o desenho, copiando aquela superfície. A observação, onde os artistas fazem as suas obras através do que eles estão observando, então ele observa uma imagem, ele observa um objeto, uma composição, como a gente já falou aqui também em aula, vocês já sabem o que é uma composição visual. Então, o artista ele vai olhando aquela composição e vai pintando ou desenhando, representando aquela composição numa superfície plana, seja um papel, uma tela de pintura ou qualquer outra coisa. A colagem, como nós vimos também aqui na aula passada, né, que é quando a gente pode utilizar material impresso ou materiais diversos, colando esses materiais naquela superfície onde vai ser feita a obra de arte. A gravura, onde um desenho ele é gravado, né? Existe a técnica, aqui a gente vê muito a xilogravura, que é quando a gravura é feita na madeira, mas existem também outras técnicas, e aí o desenho é realizado numa superfície que recebe tinta, né? Realizado em alto relevo. Essa superfície recebe tinta e ela é impressa muitas vezes no papel ou no tecido. Então, essa é a técnica da gravura. E a tecelagem. E aí nós vamos ter, dentro da tecelagem, uma série de obras de arte realizada em forma de tapeçaria, né? No século XIV, no século XIII, no século XV, nos países mais frios, obras de artes eram feitas em formas de tapete e revestiam as paredes dos interiores das casas ou dos palácios para ajudar a aquecer no período de inverno. Então, olha só,
Eu trouxe para vocês hoje alguns movimentos artísticos ou alguns artistas para mostrar como essas técnicas que eu citei agora podem ser usadas na arte. Então, imagem na tela, por favor. Eu trouxe para vocês aqui um pouco, uma informação sobre a pop art, que foi um movimento artístico surgido na década de 50 nos Estados Unidos e caracterizado pela reprodução de temas relacionados ao consumo, publicidade e estilo de vida americano. Então, a pop art, ela explora as texturas através das técnicas de impressão, colagem e gravura. No caso, a gravura da pop art explorando mais a serigrafia, que é quando a gente faz essa impressão no tecido. Então, eu trouxe para vocês aqui duas imagens, né, de dois artistas icônicos desse período. A imagem da esquerda, a gente tem aí um ícone da época da década de 50, que era a atriz americana Marilyn Monroe. Então, aqui a gente vê a técnica da impressão. Então, os artistas pegavam uma imagem, imprimiam elas em sequência ou não, né, com cores bem vibrantes, para trazer esses ícones, esses superstars, né, essas pessoas que estavam em ascendência na mídia, para trazer essas pessoas para dentro da casa das pessoas comuns, em forma de obra de arte. E na imagem da direita, a gente tem aí uma imagem que ela é toda feita em colagem. São elementos da vida típica do americano da década de 50 e de 60, onde o consumo, o culto ao corpo perfeito estava em alta, né? A produção de eletroeletrônicos, então, assim, que facilitavam a vida da pessoa moderna daquela época, como aspirador de pó, abajur, coisas que não eram comuns até então. Então, esses objetos, o artista aqui, ele faz uma colagem de todos esses objetos que são tendências de consumo da época, né? E tendências de comportamento da época, como a prática de esportes e o culto ao corpo perfeito. E ele faz uma colagem organizando, fazendo uma composição visual e organizando tudo isso numa tela que vira uma obra de arte. Então, aqui são os exemplos da pop art para vocês. E aí, agora a gente vai ver uma sequência de três artistas. Coloca a imagem para mim, por favor. A gente vai ver uma sequência de três artistas brasileiros que eu fiz questão de trazer para mostrar para vocês hoje, que exploram texturas na arte de maneira bem criativa, tá, gente? Então vale a pena a gente conhecer, porque esses são nossos compatriotas, né? São artistas brasileiros, e aí eu acho super importante a gente conhecer o que é que está sendo feito na arte contemporânea aqui no Brasil. Imagem na tela. Aqui a gente vai ver duas imagens da obra do grande artista Vic Muniz. Então, Vic Muniz, ele nasceu em São Paulo em 1961. Ele continua vivo, produzindo a todo vapor, tá, gente? Ele é um artista visual, fotógrafo e pintor. E é conhecido por explorar texturas através de materiais inusitados em sua obra, como materiais reutilizáveis que foram retirados de lixo, chocolate e açúcar. Então, na imagem da esquerda, a gente tem essa imagem desse casal se beijando. E se quando vocês quiserem rever essa aula, vocês quiserem parar e dar uma olhada com bastante atenção e se aproximar da tela, ou quem quiser fazer isso agora, vocês vão ver que essa imagem ela é toda feita com sucata. Então nós temos aí compondo os cabelos e as cabeças desse casal, pneus, tambores de metal, de plástico, é tudo sucata. Ele organizou vários materiais reutilizáveis que ele tirou do lixo para conseguir fazer essa composição visual. No caso do Vic Muniz, quando ele terminava de fazer a composição, quando ele termina de fazer a composição visual, geralmente ele fotografa. Então a sua obra ela é muito mais fotográfica do que pintura em tela, porque ele trabalha com materiais que são materiais que não duram muito tempo, tá? E aí na obra da direita a gente tem duas imagens da Mona Lisa, uma feita com geleia de uva e a outra feita com creme de amendoim. Então olha só que criativo e que bacana isso, né? Aqui a gente tem agora imagens de obras do artista José Patrício, que é um artista pernambucano, gente, é de Recife. Ele nasceu em 1960. Ele é um artista visual contemporâneo que explora as texturas táteis, artificiais, através da sua obra. Então, aqui eu trouxe para vocês
Na imagem da esquerda, bota a imagem na tela. Na imagem da esquerda, nós temos um quadro que ele faz com botões, né? Com vários botões de cores e tamanhos diferentes. E a organização que ele dá a esses botões, a composição visual que ele faz, acaba que esses botões vão criando formas geométricas. E se você passar a mão, você vai perceber toda a diferença entre um botão e outro, entre as formas e os tamanhos deles. E na imagem da direita, ele tem um quadro onde ele fez todo com colagem de canudinhos plásticos. Olha que maravilha! Canudinhos plásticos coloridos, ele cria que, quando a gente olha para essa imagem, dá a intenção que a gente dá a impressão que a gente está entrando num túnel, né? Então ele fez isso tudo com colagem de canudinhos plásticos coloridos. O José Patrício é um artista recifense, vale a pena vocês procurarem na internet, visitarem a obra dele, tá? Que é um artista muito bacana, tem coisas muito legais para ver e para conhecer sobre ele. E aqui eu trouxe Adriana Varejão, que é uma artista que nasceu no Rio de Janeiro em 1964, também continua viva e produzindo muito, né? Ela é uma artista visual contemporânea que explora as texturas através de peles de animais rasgadas, interiores de superfícies à mostra, entre outros. Então eu trouxe para vocês aqui, gente, duas fotos de uma exposição da Adriana Varejão, onde ela mistura os azulejos que se fazia na época do Barroco, né, que se pintava à mão, azulejos portugueses que se pintava à mão com temas religiosos. Então ela pega pedaços de ruínas, né, de paredes com esses azulejos, uns pintados e outros não, e ela recobre essas ruínas, essas partes partidas da parede, com pedaços de carne. Se vocês puderem se aproximar da tela para ver os detalhes da foto, são pedaços de carne que estão recobrindo toda essa parede quebrada aí na foto. Então, é uma característica do trabalho da Adriana Varejão, essa coisa mais visceral de trabalhar com elementos orgânicos misturando a elementos artificiais, tá? Então, aqui a gente vê texturas trabalhadas por três artistas diferentes, três grandes artistas, coloquei mais pra mim, três grandes artistas brasileiros, né? Que estão aí produzindo a todo vapor e que vale a pena vocês conhecerem, e são texturas exploradas de maneiras diferentes. Então, eu acho que com isso a gente consegue fechar esse conteúdo sobre texturas, falando de tipos, né, e de modos de produção, mas a gente continua falando um pouquinho mais sobre texturas na próxima aula, que para encerrar esse assunto de uma maneira bem legal. E aí, deixa eu olhar se tem alguma. Não, não tem nenhuma dúvida, nenhuma pergunta. É carne. Olha só um minutinho, deixa eu ver aqui. Tem algumas perguntas aqui. Alguém perguntou se na obra da Adriana Varejão é utilizado carne. É isso mesmo, carne. Deixa eu voltar aqui a imagem. Coloca a imagem na tela, por favor. Só para tirar essa dúvida. É carne, tá aí na imagem. Tá certo, gente. Nosso tempo acabou. Muito obrigada pela companhia de vocês. Um excelente fim de semana para todos. Obrigada, um grande abraço. Até a próxima semana. Tchauzinho.